E aí, beleza? O boneco assassino mais perigoso do mundo tentou a vida de anti-herói e percebeu que lidar com adolescentes não era nada fácil. Mas em Chuck, série do sci-fi de 2021, as coisas mudaram, pois este objeto amaldiçoado voltou às origens e vai mostrar a esses adolescentes como é de verdade um boneco assassino. Depois de comprar Chuck em um bazar de rua, Jake Wheeler conseguiu um amigo bem diferente. Um boneco amaldiçoado que queria vingar Jake pelas injustiças e preconceitos da vida. Claro, tentou persuadir Jake a ser um assassino cruel e buscar vingança com suas próprias mãos. Mas Jake era um garoto legal e não queria ser um assassino. Então Chuck seguiu sua sede pela matança, começando pelo seu pai, o matando eletrocutado. Uma empregada de seu tio perfurando sua garganta e em busca de matar a garota mais sem noção e preconceituosa do colégio, Lexi, Chuck matou Oliver em uma festa silenciosa, onde todos estavam de fone de ouvido, e pior que isso, causou o maior incêndio na casa na busca de matar Lexi. Depois de todo esse caos, Jake ficou sabendo desse terrível acidente na casa de Lex, e ao chegar no hospital percebeu que algumas pessoas conhecidas estavam na casa, no qual não foi convidado para tal festa, onde estava seu primo Júnior, que sofreu com a fumaça e parecia ter tido alguns danos no pulmão. Seu amigo Devon Evans, que parecia estar bem, diferente de Caroline, irmã de Lex, que estava nos aparelhos de respiração, por ter sofrido mais com a fumaça na casa. E foi daí que aconteceu algumas reviravoltas nesta série. Lexi, como não é surpresa, sobreviveu e foi falar diretamente com Jake, dizendo a ele que foi Chuck que fez aquilo, descobrindo que ele também tinha matado o pai de Jake. Mas isso não foi o que deixou ela mais assustada, mas sim descobrir que Jake deu o boneco à sua irmã, pois queria que ele a matasse. Ixi. Chamou Jake de aberração e foi aí que começou a entender que ele odiava as coisas que ela fazia. E claro que ela se tentasse contar para alguém, ninguém acreditaria, pois seus pais estavam extremamente irritados com ela por ter feito uma festa sem autorização, onde deveria ter ficado apenas cuidando de sua irmãzinha, e dizendo a Jake que não sabia onde estava o boneco. Talvez tenha sido derretido no incêndio. Será? Não sei. Já Devon Evans sobreviveu numa boa, e sua mãe alertou sobre algumas coisas estranhas naquele incêndio, como Oliver não ter sido morto pelo incêndio, e sim com fortes suspeitas de ter sido assassinado, e perguntou se Jake estava na festa. Esse o tal boneco ruivo dele também estava, pois tinha uma forte desconfiança sobre aquele boneco e os assassinatos envolvendo ele. E aí já deu pra perceber que a investigação tava mudando de rumo e já não fazem detetives como antigamente, né? Veja bem! Já para Lexi, que acabei descobrindo que é apelido pra Alexandra, o sermão foi grande, pois agora sua irmã estava na UTI e tinha um garoto morto na casa, que eles teriam que responder sobre isso. E a propósito, a casa, que era um marco histórico da cidade, estava toda destruída. Isso tudo por causa da festinha sem sentido da garota, que nem conseguiu se explicar que ainda tinha um problema de preconceito e bullying na escola para resolver. Lexi estava mais encrencada do que nunca. Sorte que os pais dela eram de boa. Caso contrário, já sabe, né? Mas o clima deu uma esquentada na recepção do hospital, pois Logan estava muito bravo, pois segundo os médicos, seu filho estava com complicações nos pulmões e não ia poder correr no mínimo por um mês. Claro que Michelle e seu marido também estavam com os nervos aflorados, e foi um jogo de apontar defeitos a todos, até a detetive Evans entrou na discussão. E foi nessa que rolou um soco, pois algumas verdades sobre a pressão de Logan fazia sobre seu filho, que segundo o marido de Michelle, era apenas para reviver seus dias de glória. E eu já tava achando que era casos de família, mas a detetive separou, dizendo que Oliver talvez tenha sido assassinado na casa, e as investigações sobre os filhos deles iriam acontecer. Sério? E esse lance de pressão sobre Júnior era verdade mesmo. Logan estava mais preocupado com os pulmões do garoto do que seu próprio filho, pedindo a ele para dizer com todas as palavras que amava cross country, que é o tipo de corrida que ele foi campeão na adolescência. E queria que Júnior repetisse seus feitos, nem se fosse na mar. E com a pressão e sedado, pois iriam ver seus pulmões com câmeras, Júnior começou a ter alucinações, onde viu Chuck andar pelo hospital.
Jake no hospital, aconteceu algo que me deixou confuso. Lexi e Jake entraram em um acordo e iriam até a casa de Lexi verificar se o boneco assassino estava lá. Que são duas coisas que não fazem sentido. Primeiro, a mudança repentina de opinião de Jake. E segundo, ir na casa atrás de Chuck, que poderia matá-los facilmente. Difícil entender esses adolescentes de hoje em dia, hein? Eu não... E Evans, curioso e investigador que ela, começou a procurar coisas sobre Chuck, o brinquedo legal, com homicídios, e foi aí que achou um artigo relacionado a Charles Lee Ray, que depois dos terríveis assassinatos de seus pais, onde inclusive vimos no episódio anterior, que ele matou sua própria mãe a sangue frio. Foi viver em um orfanato onde passou toda a sua infância, e lá agora era adolescente. Lia para os garotos mais novos, onde seu poder de persuasão já era forte, influenciando um garotinho a falar palavrões. Mas isso era pouco perto do que tinha feito em 1972, pois o faxineiro do orfanato não gostava muito dele. E uma tarde molhou seus sapatos, que eram únicos que ele tinha. E como desde adolescente tinha pavio curto e se irritava com muito pouco, mostrou às crianças mais tarde uma aventura interessante, mostrando a eles que tinha pego o Capitão Gancho, que na verdade era o faxineiro que ele o matou, cortando sua mão e seu pescoço, deixando na mata com o corpo em decomposição. Bom, das três crianças que estavam com ele, duas correram o mais rápido possível, lógico, morrendo de medo. Mas um garotinho ficou mexendo nas larvas que estavam no pescoço do faxineiro, e Charles percebeu que tinha conseguido persuadir o garoto. Claro que a polícia fez sua investigação e com certeza chegariam a Charles, e nisso teve um plano de fugir do orfanato. Mas antes deixou um presente para o garotinho que tinha persuadido, fugindo logo em seguida para não ser preso pelos policiais. E ao abrir o presente, o moleque nem se assustou, pois era a mão do faxineiro que Charles cortou antes de matá-lo. Nossa senhora! E Jake e Lexi voltaram para a casa dela, pois queriam achar Chuck. Mas além de estar escuro, não seria nada fácil, pois boa parte da casa era de madeira, e seria muito perigoso. E como se não bastasse a conversa que tiveram no hospital, Lexi ainda queria tirar mais satisfação com Jake sobre o porquê querer matá-la, que poderiam ter feito isso em qualquer outro lugar, né? Mas Lexi queria de alguma forma se justificar sobre as brincadeiras que ela fez com Jake. Já ele disse tudo o que ela era, e não se arrependia de nada. E sim, o ódio era gigantesco, pois ela brincou com um dos momentos mais difíceis da sua vida, por ter visto seu pai morrendo eletrocutado na sua frente. E o ódio era tão grande sobre ela que sim, queria muito que Chuck a matasse. E nisso ela se assustou e deu um passo em falso, acabou escorregando, ficando pendurada, e Jake a segurando para não cair do segundo andar. E para nossa alegria, Chuck apareceu, do jeito que eu mais estava esperando, todo deformado e com a sua clássica faca de açougueiro na mão, só esperando Jake soltar Lexi para ele poder matá-la. E segundo ele, era a vida dando a Jake a oportunidade de se vingar. Que, pensando bem, é um dilema bastante interessante. Jake agora tinha a oportunidade de se vingar da pessoa que ele mais odiava na sua vida. É verdade. Mas pensando um pouco, seria um tiro no pé, pois Jake seria facilmente pego, pois com certeza alguém viu os dois saindo juntos, e não tem nada de solução nessa parte. E foi aí que Jake perdeu seu amigo assassino, pois segurou Lexi e puxou pra cima, salvando sua vida. Pra raiva mortal de Chuck, que olha só, poderia ter usado as escadas e conseguiria matar os dois facilmente. Mas alguém entrou na casa naquele momento, justamente o investigador que trabalhava com a detetive Amos, perguntando aos dois o que eles estavam fazendo na casa, pois o local estava sob investigação e ninguém poderia entrar nela. E como achou o boneco de Caroline, iria levá-lo para o hospital com os dois juntos. E foi a partir daí que as coisas interessantes começaram a acontecer nesse episódio. E talvez essa seja a minha única queixa dessa série, a enrolação. Porque olha... Porcaria! Desculpa! Ao chegarem no hospital, a detetive Evans queria ter uma boa conversa com Jake. E Lexi saiu atrás do investigador que estava com Chuck, que parou para comprar um chocolate naquelas máquinas de doce, mas foi só para passar raiva, pois parecia estar todas com problemas. E por mais que ele tentasse, não saía nem um docinho dela. Nisso, Lexi passou batida e nem viu o boneco ali, que estava com metade do rosto derretido, voltando a ter o aspecto raiz de Chuck.
Taxi, na procura, não achou o boneco no quarto onde sua irmã estava. Nisso, Devon Evans chamou ela para conversar, dizendo que tinha descoberto algo impressionante sobre Chuck. O investigador levou Chuck para o quarto de Caroline, que dependia dos aparelhos para respirar. E como a fome era grande, começou a provar os docinhos deixados para Caroline, que provou de tudo e ainda derrubando o biscoito em Chuck. Rapaz, não tem respeito mesmo, mas parecia não ter gostado, queria mesmo biscoito de chocolate, que encontrou do lado de Caroline. E provando os biscoitinhos, Chuck entrou em cena, pegou um bisturi, que é uma de suas armas favoritas, e acertou em cheio a coluna do investigador, que caiu de costa no mesmo momento. Sem poder se mexer, foi a hora de Chuck terminar o serviço. Perfurando ele com seringas usadas e sem piedade, furou o investigador até a morte, fazendo sangrar pelos olhos, ouvidos, boca e nariz, e até pelas pontas dos dedos. Aí minha dúvida de novo: é possível sangrar pelas pontas dos dedos? Não sei. Bom, ninguém viu, pois estava trancado e sem poder se mexer. O investigador não conseguiu nem gritar. E o único que riu pra caramba nessa hora foi Chuck, dizendo que amava hospitais. Devon explicou toda a lenda de Charles Lee Ray, que tinha transferido sua alma para o boneco, e era justamente Chuck o brinquedo legal. E essa lenda dizia que Charles cometia os assassinatos através do boneco assassino. Claro que Devon achou que era apenas uma lenda, mas Lex o interrompeu dizendo que era verdade. Chuck estava vivo e queria matá-los. E Jake, sob forte pressão do detetive Evans, querendo saber quem realmente matou aquelas pessoas, perguntando seriamente sobre Chuck, o boneco de cabelos ruivos, e se ele tinha realmente a capacidade de matar, sem influência de ninguém. Jake quase falou, mas foi salvo por um alarme do hospital, pois Chuck tinha tirado a tomada dos aparelhos de respiração de Caroline, que o desespero foi grande, deixando todos apreensivos. E ao religarem os aparelhos, a enfermeira teve uma grande surpresa, com a poça de sangue enorme do lado da cama, e viu um investigador morto no chão. E se não tiver um grito, não é série de terror. Encontraram ele todo furado de agulhas, morto no chão. E até que tivemos um final bem interessante para esse episódio. Chuck sentado na mesa olhando para Jake, Lex e Evans, que se assustaram e claramente agora era um time que sabia sobre Chuck, que por sua vez percebeu que agora tinha seus verdadeiros inimigos para caçar. E fazendo um gesto bem característico, mostra que voltou às suas raízes e vai provar a esses adolescentes como é de verdade um boneco assassino. E esse foi o episódio 4 da série Chuck de 2021. Bom, galera, esse foi o Solucionando Filmes. Até o próximo vídeo. Valeu, é nóis. Fui.